que está sendo amplamente debatida na sociedade hoje. Mas não com a dimensão que passou então. Estava falando de descriminalização ou legalização? Metade da população de Santa Maria não completou 8 anos de escola. Onde está incluído educação, segurança? É esse gancho que eu quero pegar. Por favor, visitar. Muito obrigado, a gente combinou antes. Olá, amigos. Estamos iniciando mais uma edição do programa Santa Maria Frente a Frente, que tem o apoio cultural de Unimed Santa Maria. Cuidar de você, esse é o plano. Pampeiro, família feliz. portalbay.com.br, opinião livre é aqui, e Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. O nosso e-mail para perguntas e contatos dos nossos amigos telespectadores é frente@santamaria.tv.br, está aparecendo aí no seu vídeo. Confira os nossos programas na sua forma inédita, aos sábados, às 21 horas e 30 minutos, com posteriores reprises, aos domingos, às 23 horas e ao longo da semana, em horários alternativos. Nosso programa, como de resto a TV Santa Maria, podemos ser assistidos no site santamaria.tv.br. Hoje, para nós conversarmos, foi o que eu sugeri aos meninos, sobre, e que eu genericamente coloquei como as encruzilhadas do campo energético no Brasil, e aí se envolvem questões relativas aos recursos hídricos, a fontes alternativas de energia renovável, a questão do petróleo, da Petrobras, do pré-sal, a questão da produção mundial de petróleo, do consumo, da demanda, da economia global desaquecida, da China, da produção de xisto nos Estados Unidos, no Canadá, enfim, as questões todas que envolvem a questão energética. Para conversar sobre isso, estão aqui conosco os nossos debatedores quase permanentes, Márcio de Souza Bernardes, advogado, poeta, devia dizer primeiro poeta, advogado, professor universitário, doutorando em Direito, quase encerrando, né? Espero. Pela Universidade Federal de Santa Catarina. O meu outro dileto debatedor, Jorge Fogerini, advogado, professor, mestre em Direito. Em Ciências Sociais. Ciências Sociais. E jurídicas, não. Não. É habilitação em ciência política. Ciência política. Voltado à ciência política. É aquele famoso Mila? Não, é o Mila, não. Ciências Sociais. No curso de Ciências Sociais, mesmo, aliás, exato. Ligado ao ativo. Tá. Porque sabe que antigamente vocês não pegam, vocês são bacharéis em Direito, né? Uhum. Eu sou bacharel em Ciências Jurídicas e Sociais. Eu também. O meu diploma tem isso. Ciências Sociais e Jurídicas. É. Mas alguns cursos ainda têm essa denominação. Tem essa nomenclatura. Curso de Ciências Sociais e Jurídicas, eu vi alguns, inclusive. Que é o meu diploma, tem essa descrição também. Tu é um Reles bacharel. Bom, registrar, nós, como os queridos amigos já perceberam, nós estamos apenas em três no estúdio. Houve uma defecção de última hora, participaria do programa conosco, o doutor Péricles Lamartine Palma da Costa, né? O nosso querido Neco, presidente da subseção local da Ordem dos Advogados do Brasil, que por um problema profissional de altíssima hora acabou não podendo participar conosco. Mas, de qualquer maneira, nós temos aqui dois grandes debatedores, qualificadíssimos, e eu tenho certeza que vamos fazer um bom programa. Quem começa? Amigos do Candinho, né? Isso é sempre bom. Exato. É. Amigos do Candinho, talvez seja a melhor credencial. Rende elogios e tal, né? Na rua, eu me apresento como amigo do Candinho. Também, então. Se isso começar a dar dinheiro, não esquece de mim. Tá bom. Dos créditos. Quem começa? E sobre que aspecto pretendem abordar essas questões que eu sugeri? Vou dar a deferência para o Márcio. Eu já ia falar isso e ele me ganhou. Estou achando estranho. Não gostei do começo. O tema ele é bastante vasto, né, Candinho? Ele vai englobar uma série de fatores possíveis de análise. Só para fazer um esclarecimento para os nossos amigos telespectadores, nós estamos assim mais ou menos numa entre-safra de notícias que gerem temas alentados para a gente fazer grandes debates, grandes discussões. E essa questão dos recursos energéticos estão na pauta a partir
dos problemas do centro, do sudeste brasileiro, especialmente, né? Das questões ligadas à Petrobras, agora, aumento de combustível, todo mundo reclamou, que está acontecendo esses dias, enquanto no mercado internacional o preço do barril de petróleo se mantém na metade do preço do que já na metade do valor do que já teve há algum tempo, né? Quer dizer, essa tem toda uma série de questões que eu acho que dá para a gente discutir, claro, porque claro, isso tem reflexo direto na vida da gente. O que eu digo é que esse tema pode ser abordado sobre vários aspectos, tanto sob a ótica do direito, quanto das ciências sociais, como falávamos, quanto da economia, especialmente na perspectiva política de gestão de tudo isso. Então é um tema bastante complexo. E eu me permito a uma primeira análise, pelo menos, de uma área que me é bastante familiar, até porque eu leciono isso já há muito tempo, que é o que se volta à questão ambiental, né? Trabalho com direito ambiental há muito tempo e meu doutorado agora ele vai pela linha de ecologia política e direito, e a gente analisa e estuda há muito tempo já essas questões do desenvolvimento sustentável ou do desenvolvimento de uma forma geral que tenha a conexão com a questão ambiental. Sem excluir, óbvio, a questão política, econômica, social e tudo mais. Se interligando. Né? Elas são inseparáveis. A gente não tem como fazer uma análise pura, né, de uma ou outra. Mas da perspectiva ambiental, primeiro, a crise energética não é nenhuma novidade, muito menos a hídrica, porque há muito tempo os ambientalistas estão falando sobre isso. O Brasil, na década de 70... na verdade, em 72, portanto, durante o regime militar, enviou um representante para Estocolmo, né? Que foi a primeira grande conferência internacional do meio ambiente, né? Para discutir as questões ambientais. E isso só ocorreu quando o problema ambiental atingiu as áreas ricas do mundo. Quando a Europa começou a sofrer com problemas de urbanização, excesso de veículos, problema de indústria, e os Estados Unidos. O problema ambiental sempre foi discutido, mas ninguém dava importância ao assunto. Em 72, chegou às potências. E aí, como gerou um problema econômico decorrente disso, claro, em razão da suba de alguns produtos primários, em razão da escassez de água... E aí, depois, logo em 73, teve a primeira grande crise do petróleo. A crise do petróleo, enfim. Há uma grande também articulação internacional, né, nessa perspectiva. De qualquer modo, o representante do Brasil, naquela época... teve uma participação vergonhosa, né? Brasil militarista, plena política de desenvolvimentismo do governo militar, abrindo a floresta amazônica para a transamazônica, construindo grandes hidrelétricas, chegou a debochar... Agrovilas, né, na Amazônia Legal. Obras faraônicas, que muitas delas não foram terminadas, né, e que tiveram desvio de dinheiro público assim, né, a granel, né? Bom, naquela época o representante do Brasil disse, debochando até das discussões, que o Brasil tinha uma natureza infinita, né? E que 69 o homem foi para a Lua, né? E o homem viu que o planeta é finito, né? Pelo menos do ponto de vista simbólico, né? E o representante brasileiro disse que o Brasil tem uma natureza infinita e uma água que nunca acabaria, que era inesgotável. Portanto, se os países estavam se queixando que tinha muita indústria poluindo nos seus países, na Europa, poderiam migrar para o Brasil, né? Porque nós receberíamos de braços abertos aí para a poluição. 72. Essa discussão ganha cada vez maior sofisticação ao longo do tempo. Na década de 80, aí, nós temos, inclusive na área do direito, normas muito interessantes na perspectiva do meio ambiente. Mas na prática política e econômica brasileira, nada se faz. Se nós formos analisar. E os ambientalistas, eles estão sempre falando, olha, temos problema, a água não é infinita, o Brasil tem uma mega biodiversidade, porque é um dos países do mundo que possui a chamada mega biodiversidade, né? Mas isso é esgotável. Sim, evidente. Né? Isso, se não for de forma apropriada, adequada, utilizada, adequado, uma gestão séria, voltada para a perspectiva ambiental, isso vai ser dizimado. Bom, e é o que está acontecendo. Se a gente analisar, alguns anos atrás, muitos especialistas já falavam que as chuvas que alimentam o sul e o sudeste, elas vêm da umidade produzida pela Amazônia. Bueno, aprovaram um código florestal.
muito por força aí de um grupo de interesses internacionais agrários para a expansão de fronteiras agrícolas. E qual o resultado disso? A devastação da Amazônia acelerou imensamente, né? Produção, lavoura, em áreas que não deveriam ter lavoura, produção, e se floresta. As chuvas reduziram, né? A gente está vendo aí a crise em São Paulo, a crise no Rio de Janeiro com relação à água. E a água no Brasil também significa energia elétrica. Né? E um outro problema, Belo Monte também. Então a gente começa a ver que é um problema bem complexo, mas que traz à luz hoje coisas que muitos chamados eco-xiitas já estavam falando. Né? Não é um problema, e acho que tu colocaste isso esse tempo no programa do Claudemiro, estava te ouvindo, não é um problema só natural, é um problema provocado efetivamente pelo modo de desenvolvimento que nós optamos, né, nessa sociedade capitalista. Pode haver nesse conjunto de coisas todo fatos aos quais a ciência atribui como processos naturais. Geológicos, naturais. Mas tem uma enorme parcela de responsabilidade nossa nisso. Mas é claro. Nesse nosso caso, dos recursos hídricos que isso está abordando, antes mesmo de nós chegarmos na Amazônia, pegando o que se chama tecnicamente de Amazônia Legal, que assambarca o estado do Mato Grosso, o Tocantins, sei lá, uma parte, e na chegada, o Centro-Oeste, a parte de Cerrado, o Cerrado foi dizimado. Dizimado. Né? Cerrado foi Mata dizimado. Mata Atlântica, toda, né? Se for ver também. E nesse ponto, o que me preocupa bastante é a falta de sentimento de alteridade, algo que o Marcinho já mencionou bastante aqui no programa, porque aqui no Sul eu tenho visto muito aquele discurso do lá em São Paulo eles estão com seca, nós aqui estamos bem, etc, etc. Só que se esquece que por aqui nós já tivemos muitos períodos de estiagem, principalmente na região de Bagé, por ali, também na região das Missões. Nós estamos no deserto em onde costumeiramente, justamente, do deserto do Alegrete, ou seja, nós temos situações de contingência, situações de escassez, de estiagem, justamente em função de algo produzido artificialmente por nós. Tu és praticamente um menino, apesar do teu imenso talento, do teu conhecimento, da tua qualificação toda. E tu não lembrarás, certamente, que em 1984 nós enfrentamos uma terrível seca aqui no Rio Grande do Sul. Aqui os governos, as prefeituras, o governo estadual incentivava a abertura de postos artesianos. Né? Uhum. Nas praças da cidade havia postos abertos. Nos edifícios onde havia espaço, abriam postos artesianos. E eu vejo com muita preocupação isso, porque os que são mais criticados são justamente aqueles que têm uma ponderação científica sobre o assunto. Uhum, né? Exatamente. Então, por exemplo, se a gente faz alguma observação um pouquinho mais aprofundada, dizendo da influência do corte daquela árvore sobre todo um bioma, nós temos aquele pensamento anacrônico, absolutamente anacrônico, no sentido de que, o que que esse guri, que tá só estudando a vida inteira, o que que ele sabe dizer mais do que eu? Né? Nós temos uma ideia tacanha, no meu ponto de vista, de que eu trabalhei assim a vida inteira e não vai ser alguém que vai mudar. E é justamente por isso que nós estamos colecionando atrasos atrás de atrasos. Só uma visão egoísta. Uma visão egoísta e uma visão arrogante, prepotente, né? Que impede, inclusive, quaisquer avanço, seja na área científica, na área social e assim sucessivamente. Eu vou mencionar aqui, por exemplo, nós temos um problema que é reconhecido, que é o problema do cemitério Santa Rita. Uhum. Né? O cemitério Santa Rita, ele fica sobre uma área que é uma área aquosa, né? Então existe aquele receio de que o churume, o necrochurume, possa penetrar ali no aquífero, contaminando toda a água que nós acabamos por beber. Diga-se de passagem, é uma das substâncias mais nocivas produzidas pelo homem. Ainda o mais. Necrochurume, porque a gente tem uma série de hormônios que no processo de decomposição acabam gerando substâncias que não existe antídoto, que não existe remédio. Ainda mais se acrescidas de toda aquela quimioterapia, claro, todos aqueles medicamentos que muitas pessoas que falecem, obviamente, passaram por aqueles tratamentos. Pois bem, só que isso é tratado com um desdém tão grande,
Como se isso não fosse trazer problemas num futuro que é um futuro breve. Não, eu, esse não é problema só de Santa Rita, não. Aqui perto, passando o menino. Menino Deus, não. Não, ali é no. Para quem sobe o peral. Campestre do Menino Deus. Ali tem um cemitério muito antigo e é numa área pouco elevada. Elevada, sim. E abaixo tem a barragem. A barragem de Santa Maria. Então, esse que não é um problema. Não é a principal barragem que nos abastece, mas é uma reserva técnica. A gente sai do macro para o micro e vê esses mesmos problemas que o Jorge está falando. Então vejam, querendo ou não, isso é um problema de educação, e é um problema de educação que não vem de cima para baixo. É um problema de como a população brasileira vê o processo educacional, porque não valoriza o educado, o efetivamente estudado, o instruído. Vê aquilo como sendo uma bobagem, né? É papo de professor e recebe todo esse descrédito. E eu falei em egoísmo porque isso encerra uma visão tacanha, né? Medíocre, de que, puxa vida, interessa a mim, né? Enquanto eu estiver me dando lucrando, me locupletando, está ótimo. Não interessa o que vai acontecer com o planeta para os meus filhos, para os meus netos. Esse é um problema ético, cara. Mas a gente tem... É impressionante, eu até me arrepio falando nisso, cara. Coisa gozada. É porque que, talvez mais recentemente eu tenha despertado de uma forma muito, muito, muito enfática para essas questões. Cada vez que eu vou a Santana do Livramento, que é a minha viagem internacional anual, uma vez por ano eu saio do país e vou a Uruguai, vou a River, né? Enquanto uns vão para Aruba, vão para, sei lá, para Paris, bom, deixa assim. E eu cada vez que passo em Rosário do Sul e vejo o Rio Santa Maria, sim, me corta o coração, minguado. E assim mesmo quando tem época de chuva, que ele está espraiado, o rio deve ter meio metro de profundidade, né? Completamente assoreado, completamente e assoreado. E as responsabilidades... Quer dizer, e ninguém... Tá... E aí, quando falasse em código florestal, mas puxa vida, os caras brigando para destruir, para segurar que... o direito de destruir. E o grande discurso é, vamos aumentar a fronteira agrícola para aumentar a produção de alimentos, para baratear os alimentos. Bom, a gente vê o oposto, né? Na verdade, pessoas que vão produzir mais avançam nas fronteiras agrícolas onde não deveria avançar e causa problemas gravíssimos, como em Agudo 2011 aqui, né? A ponte de Agudo é isso. Quem olha o mapa de cima vê que era uma árvore separando o rio e a lavoura de arroz. Né? Aquele rio está totalmente assoreado também. Matou quantas pessoas naquela situação. Então as pessoas expandem a fronteira agrícola com discurso de maior produção, depois armazenam para negociar preço para ter mais lucro. Ou seja, o problema não é o alimento, né? O problema é justamente essa lucratividade. E isso é um problema internacional. Até porque hoje em dia a cultura não é mais para alimento, né? A gente vê o quê? A gente vê eucalipto, a gente vê soja para biodiesel. A gente vê pinos, a gente vê um monte de culturas que não dizem respeito à alimentação. Então, estamos destruindo o nosso ecossistema, estamos destruindo o nosso bioma para quê? Para produzir biodiesel. Biodiesel que não vai nem ser consumido aqui. Quando tu falaste nessa questão do alimento, eu estava pensando justamente nisso, talvez excetuada a lavoura orizícola, né? Tirando o arroz, o resto é a pequena propriedade que produz, não é o agronegócio. Nós precisamos fazer um rapidíssimo intervalo e já retornamos. É esse gancho que eu quero pegar. Por favor, professor. Fiz estado. Muito obrigado. Ele combinou antes. A revolução em design e tecnologia já chegou na Pampeiro. Chegou o Up, o subcompacto da Volkswagen, produzido no Brasil por quem gosta de usar. Tudo nele é Up. Venha conhecer toda a segurança, potência e economia deste modelo. Passe na Pampeiro e faça um test drive no novo subcompacto da Volkswagen. Conheça o Up, um carro planejado especialmente para o seu jeito de ser, está esperando por você na Pampeiro. Centro de Valorização da Vida, bom dia. Estou aqui para lhe ouvir. Os voluntários do CVV Santa Maria prestam um serviço de apoio emocional gratuito e sigiloso a todos que desejarem compartilhar seus sentimentos. Cuidar de cada detalhe, esse é o plano. Transformar um sonho distante em seu próximo destino, esse é o plano. Cuidar hoje do amanhã, esse é o plano. Envelhecer sem ficar velho, esse é o plano. Conseguir almoçar em casa, esse é o plano.
A Unimed sabe que seus planos são importantes para a sua vida. E se cuidar é a maneira de você realizar cada um deles. Cuidar de você. Esse é o plano Unimed. Por favor, professor. Muito obrigado. Ele combinou antes. Estamos de volta com o programa Santa Maria Frente a Frente, com a parceria indispensável, um apoio cultural fundamental de Unimed Santa Maria, cuidar de você. Esse é o plano. Pampeiro, família feliz. Portal bay.com.br, opinião livre é aqui. E Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Nosso programa pode receber a contribuição dos amigos telespectadores através de sugestões de pauta, de questionamentos, perguntas, enfim, através do e-mail frente@santamaria.tv.br. E os nossos programas inéditos são veiculados aos sábados, às 21h30, com posteriores reprises aos domingos, às 23h, e ao longo da semana. Não é demasia repetir também, Marcinho e Jorge, que a TV Santa Maria pode ser acessada, pode ser assistida pelo site santamaria.tv.br, não apenas pelo canal 19 da NET. Márcio, eu te interrompi por uma necessidade, por uma contingência, né, inadiável, tinha que fazer um intervalo, mas tu iniciavas um novo viés, eu não gosto dessa palavra. Pelo menos ela já está esgotada, eu acho. Na verdade, né? Era uma continuidade, né? Para concluir geral, de uma forma geral essa primeira reflexão. Mas é justamente isso, ou seja, o que a gente nota é que há uma opção, não é só uma opção, é uma construção histórica de uma sociedade capitalista cujo objetivo é o lucro imediato e individual sem um respeito à vida em todas as suas formas. E quando a gente fala isso, parece muito abstrato, quando eu falo isso em aula, às vezes, né? Os alunos não entendem no início do direito ambiental, mas a gente começa a ver isso na prática quando a gente começa a discutir essas questões. E o grande problema é que isso só começa a se tornar assunto nacional ou muito sério quando atinge também justamente as camadas ricas. Porque as camadas pobres do país, das periferias, dos estados mais pobres, sofrem com isso há muito tempo. E nunca foi tão alardeado assim, o problema da crise hídrica, da crise energética. Então, quando chega ali no eixo Rio-São Paulo, aí se torna um problema nacional. Né? Nesse ponto, eu queria chamar a atenção para um detalhe. Talvez até alguém possa estar em casa nos chamando de hipócritas por fazer esse discurso pró-ambiental e, ao mesmo tempo, termos carros, utilizarmos. Poderia. E eu devo reconhecer que, realmente, nós... E quando eu falo em nós, eu falo na primeira pessoa do plural, nós causamos impacto ambiental. Né? Isso nós devemos ter em mente. Nós causamos impacto ambiental muito mais do que um aborígene, muito mais do que um tibetano, muito mais do que um... A sociedade capitalista moderna. E nós estamos inseridos. Claro. E nós estamos inseridos. Fora, nela, aí claro. A gente pergunta, o que a gente pode fazer? Só colocando a garrafinha no lixo? Não, é óbvio que é muito pouco. Né? O nosso banho demora muito, o nosso carro consome muito. Para ser construído o nosso carro consome um horror da água. Uhum. Mas nós estamos inseridos nisso. Nós precisamos disso de uma forma ou de outra para trabalhar, para suprir as nossas necessidades. Dentro da ciência política existe uma parte que trata sobre a lógica da ação coletiva. Uhum. O que é a lógica da ação coletiva? É como fazer para que toda uma sociedade haja dentro de um padrão. Porque veja bem, se o Giorgio deixar de usar calça social, deixar de usar o sapato, deixar de usar o carro, deixar de usar ar-condicionado, luz elétrica, ele não vai trabalhar, ele em questão de 3 anos vai estar alijado da sociedade, ele não vai mais ter nenhum poder de influência, ele vai ser um excluído total, eu vou virar um ermitão. Então eu não posso correr esse risco, obviamente. Eu somente poderei correr esses riscos se eu perceber que uma coletividade está aderindo a esse tipo de conduta. O que eu vejo no Brasil ultimamente é justamente o contrário. Uma mídia, né, que fomenta o contrário. Uma mídia, né? E o governo um também. Um consumismo absurdo. Não, e o governo e também. E o governo também, que fomenta o quê? Fomenta consumo. Produção de carros. Produção e consumo. Ou seja... Incentiva. Ou seja, as nossas cidades estão abarrotadas, estão poluídas, estão trancadas, estão sujas. E o que se fomenta? Carros.
Reduz o IPI, o, né? Agora o valor, voltou. O valor reduz... que foi concedido a título de renúncia fiscal, referente a IPI para produção de carros, poderia engendrar, poderia criar, empreender inúmeras iniciativas de transporte coletivo barato ou até gratuito para a população. Isso, e de qualidade. Que impactaria muito melhor na vida dos cidadãos e também no meio ambiente. Agora, isso aconteceu? Não. A lógica da ação coletiva está sendo utilizada para um viés contrário, para um lado contrário, e eu não consigo entender. Eu tenho trabalhado isso bastante, assim, alguns estudos de desenvolvimento sustentável, né? E a minha crítica é justamente essa. O que é inconcebível o desenvolvimento da sociedade capitalista sustentável. É inconcebível. Porque a lógica do desenvolvimento da sociedade capitalista ainda é a lógica da ciência econômica mais clássica, mais tradicional. Né? Do consumo, do lucro. Tu pode ver que a linguagem que a mídia passa é uma linguagem do economês, né? O homem comum... ou de baixa escolaridade, que está assistindo um jornal da Globo ou coisa do gênero, não entende aqueles números. Uhum. PIB, déficit, não sei o quê, né? Aquele jogo de números, que a economia faz. Eu costumo fazer uma crítica aos economistas, porque normalmente eles não falam outras línguas que não da economia. Assim como muitos advogados também fazem o mesmo. Então, o grande erro, mas principalmente da economia, né? Porque parece que é o motor de tudo. Se a gente for analisar, nos noticiários é só isso. Né? Então, todo desenvolvimento é medido por números, por questões matemáticas de maior ou menor consumo. Vamos dizer que o país cresceu ou não cresceu agora, grande, o país deixou de crescer tanto por cento, está crescendo 2%. O que é crescer? É aumento de produção, consumo das pessoas, mas não é consumo de subsistência. É o consumo do supérfluo. Cada vez mais, a questão que impulsionou muito o desenvolvimento do país foi o consumo de veículos. O que eu já tenho falado há muito tempo vai gerar gravíssimos problemas ainda, além dos que já existem. Né? E tem mais ainda. Se a gente analisar um pouco, o nosso hábito também está envolvido na questão do consumo de água e da questão energética. Eu não sou vegetariano, por exemplo, mas falo isso muito para meus alunos. A produção de 1 quilo de carne bovina, em todo o processo de produção, leva mais de, salvo engano, 1 quilo de carne bovina, 15 mil litros de água. 1 quilo. De carne bovina. São dados da FAO, né? A agroindústria, né? Que é ligada à ONU. Por 62% do consumo então, de água. Então, quer dizer, se eu deixar de comer carne todo dia, não preciso virar vegetariano, bicho grilo ou coisa do gênero. Vegano, mas quem sabe. Aí, vegano, não precisa, tudo bem. Mas quem sabe um consumo reduzido geral, né? Não vá modificar também os índices de produção disso. A gente vai produzir outra coisa. Né? Mas não, né? Tem toda a questão da carne. A gente começa a ver isso aí, uma bola de neve. Nós estamos fazendo uma observação para os nossos telespectadores. Nós estamos gravando o programa dia 6 de fevereiro, sexta-feira, dia 6 de fevereiro. Hoje, dia 6, no programa Sala de Debate, na Rádio Antena 1. Que infelizmente não consegui hoje ouvir. Nós discutimos algumas questões ligadas a esse tema. E eu estava falando da questão da dependência brasileira do ponto de vista da matriz energética, dos recursos hídricos, né? Quer dizer, 80% da nossa matriz energética é de origem hídrica. E falava que outros países é muito pequeno, comparando com o Brasil, inclusive nos Estados Unidos parece que é da ordem de 7%, uma coisa assim. E lá pelas tantas, o Claudemir trouxe alguns números que mais ou menos eu acho que fecham com essa manifestação incidental do Jorge ali. No mundo, segundo os dados que ele divulgou, eu não sei qual é a origem, qual é a fonte, não lembro, 72% da água consumida é consumida em atividades produtivas primárias, lavoura, na produção de carne, etc, etc. 22% na indústria e apenas 6% é o pro resto. O que, né? A cidade consome. O consumo humano normal que a cidade consome. Então. Exato. Mas é isso mesmo. E o grande problema, o rebanho bovino muito grande, esse é um problema. Não estou fazendo aqui um discurso de acabar com os rebanhos bovinos ou coisa, não é isso. Mas, de fato, dados científicos demonstram isso. São dados da FAO. Né? Esses números são da FAO. Da FAO. Tá? Então, quer dizer, a gente começa a ver. É o carro, é o meu
o que eu consumo enquanto alimento, é o meu modo de vida criado. O governo, se fosse efetivamente sustentável e fosse um governo para as pessoas e não para o capital, eu não estou falando do governo do PT, né? Eu estou falando em Estado nacional moderno. Se fosse um Estado para as pessoas e não para o capital, né? Vamos melhorar o discurso, não investiria mais tanto em ações, no meu ponto de vista, extremamente degradadoras do meio ambiente, como a usina hidrelétrica de Belo Monte, que vai ainda ratificar a lógica da geração de energia ainda pela água. Bom, com escassez de água, seca o Xingu, Deus o livre, né? Acaba metade do Brasil. Aí tem uma discussão, inclusive, quanto à transposição do São Francisco. É outra discussão que traz importante. Um risco gigantesco de salinizar excessivamente o próprio São Francisco, e aí pode prejudicar toda a água do próprio São Francisco. Mas e toda a cadeia produtiva mesmo, para consumo efetivamente humano. Então a gente está sempre nessa lógica da hidrelétrica, né, no Brasil. Nessa questão da... Acho que depois a gente podia, até vou propor depois que a gente derive um pouco a discussão para outros aspectos e tal. Mas em relação a essa questão da água e a questão... Da evaporação na Amazônia, que gera, né, a chuva, etc, etc. Alguns autores já chamam isso de rios flutuantes. Essa coisa começou, tu falaste em expansão de fronteira agrícola, isso começou nos anos 70, especialmente, né, com a invasão do Centro-Oeste, especialmente por gaúchos, né, especialmente por gaúchos, mas tu tens da região sul e sudeste muita gente também, que acabaram realmente expandindo as fronteiras agrícolas, mas destruindo o ambiente. Né? Quer dizer, o Cerrado acabou, grandes grupos financeiros, bancos, indústrias, se valiam de benefícios fiscais na época, ligados à Superintendência do Desenvolvimento da Amazônia, a famosa Sudam. Sudam era do Desenvolvimento Nordeste. Aí os caras compravam lá, assim, digamos, 200 mil hectares. Coisa pouca, né? 200 mil hectares. A preço de banana. A preço de banana. Porque, obviamente, lá era tudo desocupado. E normalmente, boa parte dessas aquisições se tratavam do que nós, advogados, chamamos de alienações a non domino. Quer dizer, quem vendia não era dono, não podia vender o que estava vendendo. Até os próprios estados membros faziam isso. Mas assim, ó, e como é que eles davam uma utilidade, na visão deles, para essas áreas? Eles utilizavam aviões agrícolas para jogar sobre a mata um produto químico chamado Tordon, que é o mesmo agente laranja, o desfoliante utilizado pelos Estados Unidos na Guerra do Vietnã. É isso aí. Ah? E aí, depois que estava devastada a floresta, jogavam também de avião sementes de capins, jaraguá e colonião, também produtos de importação da África, provavelmente, né? Que não eram gramíneas nativas e tal. E depois punham meia dúzia de cabeças de gado lá. Era isso. O conceito de desenvolvimento do ponto de vista... É a chamada Revolução Verde que nós tivemos aqui. É a Revolução Agrícola, né, que teve verde. E veja a importância que eu vejo... Eu só queria fazer um depoimento assim, pessoal, porque eu vivi muito próximo a essa realidade como advogado do INCRA na Amazônia Legal naquela época. E eu lhe pergunto, na época... Pergunte-me, se eu souber... Tu tinhas noção disso? Não. Veja... Mas não nesse nível de compreensão das coisas eis que eu tenho o que hoje. Eu quero colocar. Mas isso me machucava muito. Mas me doía muito. Mas veja o que eu quero colocar. Porque assim, árvores centenárias, maravilhosas, frondosas, com, sei lá, 30 metros de altura, daqui a pouco aquelas coisas destruídas. Veja o que eu quero colocar. Eu tenho certeza absoluta que daqui a 40 anos, os nossos filhos, os nossos netos vão olhar para o nosso tempo e vão pensar... Cara, o que que eles faziam naquela época? Olha os absurdos que eles faziam. O que que eu quero dizer com isso? A gente chega num nível de percepção que a gente começa a olhar para trás e começa a ver o quanto nós éramos atrasados. É por isso que, de uma forma ou de outra, eu acho importante não demonizar aquelas pessoas. Demonizemos os seus atos, sim. Mas eu começo a imaginar que eu, naquele contexto, possivelmente faria a mesma coisa que eles com o nível de informação que eles tinham.
Porque era vendida a ideia, e eu tenho que me colocar neste contexto, era vendida a ideia de que realmente a natureza era infinita. Era colocada a ideia de que aquilo era necessário para o desenvolvimento e era a única forma... O Candinho está falando isso é década de 80, né? Na verdade, a discussão ambiental já está muito presente no Brasil. Mas a discussão ambiental chegava a quem? Não, aí que está. O governo fazia, os veículos de comunicação faziam chegar. Claro que não, porque o interesse todo estava na mão daqueles que querem tirar lucro. Hoje, isso, por da exemplo, do grande capital internacional. É, isso tudo foi patrocinado por dinheiro. Hoje, por exemplo, o petróleo, ou melhor, a gasolina é um problema porque subiu o preço. Ou seja, agora as pessoas estão preocupadas porque subiu o preço do petróleo. E na verdade, não subiu o preço do petróleo, não, coisa nenhuma. Não, o que aconteceu foi que o governo parou de subsidiar o que vinha fazendo justamente para manter a política de venda de carros. Mantém a gasolina baixa, continua vendendo o carro. Ó, estamos garantindo o futuro da nação. Não! Agora, eles viram que o prejuízo está grande, tiveram que acabar com os subsídios. E, bom, nós temos um problema de excesso de carros, falta de combustível, obviamente, e, portanto, o preço está se adequando à regra de mercado. É, mas na guinada que o Candinho queria dar no programa, mas ainda no mesmo tema, eu acho que seria interessante abordar justamente essa questão da matriz energética que nós temos, baseada não só na hidrelétrica, que seria mais limpa caso não tivéssemos outros problemas que influenciassem também nisso, né? Seria limpa, tão limpa quanto, a melhor é a nuclear, já está, até hoje é isso que tem sido comprovado, porém... Com os riscos. É. Mas a nossa matriz energética, em grande parte, ela é de combustíveis fósseis, da queima de combustíveis fósseis. Então ela vem do petróleo, do gás natural e do carvão. Esse é o problema. Então esse é o problema que tu abordou agora, falando da gasolina, que também é um problema importante da gente falar. Né? Tudo acaba sendo movido pelo petróleo, gás natural e carvão. Se nós pegarmos a geração de energia do carvão, tu tens uma produção de poluição. Isso que eu ia dizer. O efeito... Apesar, digamos assim, dos filtros e das condições técnicas avançadas nos processos produtivos hoje, ainda é muito poluente. Né? O problema ainda é que se nós formos a candiota fazer esse discurso que estamos fazendo aqui, nós seremos massacrados. Exato, né? Exato. Por quê? Porque o pensamento aqui no Brasil ele é imediatista. Eu vou manter o preço da gasolina para dar aquela sensação de que a inflação está controlada. Claro, o objetivo de manter o combustível também era para manter a inflação, né? Já que já estava estourando a meta, então mantém. Objetivos a curto prazo são os objetivos prioritários no Brasil. Não se tem um planejamento a longo prazo. E aí aconteceu o quê? Degringolou isso. Carros em excesso, agora não tem para onde escoar. Nós temos um problema gravíssimo, cerca de 2% do PIB é comprometido em função da nossa logística urbana. Em função da logística urbana, o cara demora 2 horas para se locomover do trabalho para casa. Obviamente, isso tem um custo. Cada vez pior isso, claro. Isso tem um custo. E um custo ambiental, né? Amigo, uma queima maior de combustível. Amigos, para ir a Cabo Bio, o pessoal que trabalha na Universidade Federal, professores, alunos, quem vai lá em função do hospital universitário, sabe o quanto se demora em determinados horários. Quase, né? quase uma hora para andar 10 quilômetros, amigo. Eu não sou tão velho e eu me lembro que o primeiro dado... É praticamente um menino. Exato. E eu me lembro de um dado, quando eu entrei na faculdade, que o número de carros novos vendidos em Santa Maria foi de cerca de 80 num mês. Hoje esse número passa de 600 por mês. E aí fazemos o seguinte cálculo. Cada carro possui pelo menos 4 pneus em atuação, digamos assim, em uso. Imaginemos que dali a 2 anos esses 600 carros têm que trocar os pneus. São 4 pneus. Onde vai isso? Ah, mas vai ser reciclado para fazer asfalto. Não vai. Não. Mesmo que uma parte vá, sobra muita coisa. Sobra muita coisa. É a minha vez de interrompê-lo. Para... Minha vez é a tua vez de ser interrompido. Porque nós precisamos fazer mais um intervalo e já retornamos. É esse gancho que eu quero pegar. Por favor, visitar. Muito obrigado. Ele combinou antes. Cuidar de cada detalhe. Esse é o plano. Transformar um sonho distante em seu próximo destino. Esse é o plano. Cuidar hoje do amanhã. Esse é o plano. Envelhecer sem ficar velho. Esse é o plano. Conseguir almoçar em casa. Esse é o plano.
A Unimed sabe que seus planos são importantes para a sua vida. E se cuidar é a maneira de você realizar cada um deles. Cuidar de você. Esse é o plano Unimed. A revolução em design e tecnologia já chegou na Pampeiro. Chegou o Up, o subcompacto da Volkswagen, produzido no Brasil por quem gosta de usar. Tudo nele é Up. Venha conhecer toda a segurança, potência e economia deste modelo. Passe na Pampeiro e faça um test drive no novo subcompacto da Volkswagen. Conheça o Up, um carro planejado especialmente para o seu jeito de ser. Está esperando por você na Pampeiro. Muito obrigado, ele combinou antes. Estamos de volta com o programa Santa Maria Frente a Frente, último bloco desta edição do programa, que tem o apoio cultural de Unimed Santa Maria. Cuidar de você, esse é o plano. Pampeiro, família feliz. Portalbay.com.br, opinião livre é aqui. E Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Repetindo, o nosso e-mail para contato dos amigos telespectadores é frente@santamaria.tv.br e a TV Santa Maria pode ser assistida também pelo site santamaria.tv.br. Nossos programas inéditos, repetindo a última vez, neste programa vão ao ar aos sábados às 21h30 e depois há reprises aos domingos às 23h e ao longo da semana. Ufa! Conversando aqui com o Marcinho Bernardes, com o Jorge Fogiarini, sobre questões de como é que nós poderíamos genericamente tratar do tema que nós abordamos hoje. As questões energéticas. Questões energéticas, ambientais, etc, etc. O Jorge, não sei se foi no ar ainda ou foi no intervalo, disse que eu havia até falado antes de dar uma mudada no rumo da prosa. Quer dizer, pelo menos, né, enveredar por outras alternativas, e o Jorge disse que gostaria de trazer o debate para questões mais ligadas à economia. É que, na verdade, com relação ao meio ambiente, eu não gosto de me imiscuir em pontos aos quais eu sou leigo, né? E falar sobre meio ambiente, sobre questões, falar sobre meio ambiente envolve conhecimento, de uma forma ou de outra, né? Então, nesse ponto, eu prefiro dar credibilidade ao que o Márcio diz, ao que o biólogo diz, ao que um geógrafo diz. Prefiro dar credibilidade porque eu não posso me basear no achismo. Eu não posso dizer que, ah, porque eu acho que isso, eu acho que aquilo. Muito pelo contrário. Agora, eu acho que politicamente a lógica da ação coletiva tem sido muito mal conduzida no Brasil. Acho que economicamente tem sido pior ainda, né? Eu acho que ao invés de a gente investir em políticas que coíbam o consumo do combustível, que coíbam o consumo de energia elétrica, muito pelo contrário. O que, que o governo fez? O governo ele vinha segurando o preço da energia elétrica, causando um prejuízo duplo, causando um prejuízo à estatal, a Eletrobras, me fugiu o nome, causando prejuízo à Eletrobras e ainda fomentando o consumo, de uma maneira ou de outra, da energia elétrica por parte do cidadão, por parte do empresário e tudo mais. E mais, fazendo com que fosse não atrativo investir na geração própria de energia elétrica. É claro, se eu tenho uma energia elétrica barata, para que, que eu vou investir em placas de energia eólica ou de aquecimento da água em casa? Certo? Ou seja, o investimento foi no sentido contrário. De mesma forma, no momento em que subsidia o preço da gasolina para manter num patamar baixo, e realmente, se nós formos analisar hoje, a gasolina ela é mais ainda hoje, a gasolina é mais barata do que na Argentina. A Argentina, que sempre teve uma gasolina mais barata, está com uma gasolina mais cara, mesmo sendo estatizada agora a petrolífera deles lá. Bom, por que, que eu vou pegar o ônibus se é mais barato andar de carro sozinho no ar-condicionado? Então o que, que nós temos é isso, nós temos transporte coletivo ruim, transporte coletivo caro, gasolina alta e nós temos incentivo ainda mais para andar de carro, para consumir energia elétrica e assim sucessivamente. E os custos nós estamos vendo aí. Nós estamos vendo na seca, no apagão, nos engarrafamentos e assim por diante. Esse é um dado, parece assim, é um aspecto importante, né? Mas uma questão que a gente, em relação à questão da energia, que eu tenho batido sempre, insistido nisso, é a falta de investimentos, né,
que garanta. Eu acho que a gente tem que fazer economia, sim. A gente tem que cuidar, tem que procurar não consumir em excesso, não desperdiçar água, que acho que a água é barata. Uhum. Acho que a água é muito barata. Não desperdiçar. A quantidade, os dados aí são da ordem de 37%, né? São os números nacionais, em relação ao desperdício de água. Quer dizer, a água que sai lá da estação de tratamento e não chega na torneira. A água que se perde pelo caminho. É. 37%, isso é um absurdo. Água tratada para dar descarga, para lavar pátio, para lavar veículos. O que eu vejo é pior do que isso, porque para efeito de energia elétrica especificamente, o que você vê? Você vê obras de grande vulto, como o Belo Monte, que é de uma polêmica gigantesca. E tem um impacto ambiental e tem social um profundo. Impacto absurdo. Agora, mas a água vira, né? Existem políticas para incentivar que os novos empreendimentos já tenham os seus próprios mecanismos de geração de energia elétrica? Tem que isso não falta, tem. Tem que investir nisso. O governo tem que criar mecanismos de incentivo que passa também por fontes de financiamento. Esses mecanismos são altamente taxados, o que é um contrassenso absurdo. Exatamente, eu ia abordar esse assunto que o Jorge falou da questão do incentivo e tocar num assunto que é Carol Candinho também pela área de atuação. Um dos desdobramentos do direito ambiental tem sido o direito tributário ambiental, né? Que é justamente entra numa política de extrafiscalidade, né? Em que o governo traz políticas públicas que incentivam determinadas condutas e reprimem outras de acordo com a taxação, com a taxação tributária, né? Com a incidência, alíquota, etc., a base de cálculo. Esse é um grande instrumento que o governo tem justamente para isso que o Jorge falou, né? Por exemplo, por que eu, na verdade, acabo dando subsídio e facilitando coisas que são poluentes, quando, na verdade, eu deveria colocar um peso um pouquinho maior nesses preços e subsidiar e dar incentivo a coisas que são ecologicamente mais adequadas. Acho, assim, basicamente isso, fontes de energia renovável alternativas. Isso, eu ia chegar aí. Um tempo atrás eu estava num congresso em Florianópolis mesmo, antes de entrar no doutorado, que era sobre direito ambiental, sociedade de risco, e geralmente lá é bastante multidisciplinar, vem pessoal de outras áreas. Tinha um pessoal ligado à pesquisa com energia elétrica, e eu lembro que anotei aqueles dados, ficaram na minha cabeça. Não vou lembrar números especificamente, mas eles pesquisam painéis fotovoltaicos que geram energia. Ou seja, é uma produção de energia altamente limpa, que não necessita nem do vento e do motor do vento, enfim. É uma energia que vem da captação da energia solar. O Brasil é pródigo em incidência de raios solares. Se a gente pegar tira o sul, né? O resto do país. Mas mesmo nós temos durante boa parte do ano muito sol. Tem uma localidade na Europa, na Alemanha, não vou lembrar qual é, pequena, que quase toda a cidade é abastecida por esse tipo de energia. Qual é o grande mérito disso? É que a captação da energia, ela não é utilizada toda na residência. Tem um excedente. Uhum. E esse excedente é jogado para a rede pública. Então, na verdade, tu é um produtor de energia, um consumidor de uma energia que é a única energia que a Terra tem. Né? Em termos ecológicos, a Terra só tem energia solar. Né? E é com isso que ela se faz e refaz. E nós temos uma tecnologia hoje suficiente para captar e transformar isso em energia elétrica para casa. E um dos pesquisadores falou uma coisa que me deixou estarrecido. Tanto é que depois eu fui visitar a casa modelo que eles têm ali, do lado da Celesc, acho que é, do lado da UFSC. Eles têm uma casa modelo com teto, com plantas que absorvem e tal. Enfim, essas questões de painéis fotovoltaicos. Eu lembro que ele falou que se cobríssemos 50% da área da Itaipu, né, que gera energia elétrica, com esses painéis, e tivéssemos a possibilidade de todas as residências, enfim, estar ligadas a esse sistema de captação e produção de energia geral, a energia produzida abasteceria todo o continente americano, do Canadá à Terra do Fogo. Eu fiquei, mas será? E o cara trouxe os dados, né? Porque é uma área muito técnica, obviamente, e ele mostrou isso. E isso importaria em termos de aumento no processo de transição da energia elétrica que nós temos hoje para esse tipo, em torno de R$1. Eu lembro que ele fez os cálculos na conta de luz.
para todo o processo de transição do governo, significaria um aumento de R$1 no aumento da conta de luz, mais ou menos isso, para transição de um modelo para o outro. E um modelo, imagina, cobrindo. Claro, ele fez uma alegoria, mas se cobrisse parte da Itaipu com painéis fotovoltaicos, alimentaria de energia, segundo ele, por conta da incidência dos raios no Brasil, a América toda, o continente americano. Isso, sabe, é um absurdo. Então existe tecnologia para isso. Não existe interesse econômico para isso. Quer dizer, além da energia solar, né, a energia eólica também, que nós somos privilegiados no nosso litoral. Agora a gente está espalhando parques eólicos. E com relação à água, existem apenas 4 capitais no Brasil que possuem leis, segundo as quais os novos estabelecimentos devem ter captação de água dentro das suas residências. É isso, eu ia falar também. Porto Alegre não tem. Cara, São Paulo, por que nunca fizeram isso? Santa Maria também não tem. Não tem. Eu lembro que teve uma vereadora, na época eu era procurador da Câmara de Vereadores, que propôs esse projeto de lei, salvo engano, foi aprovado, para que todas as obras novas de Santa Maria tivessem todo o processo de captação de água de chuva para descarga e coisas assim. Ia ter uma água captada para isso, que não envolveria a água tratada, né, para consumo. Mas depois acho que ninguém mais falou nisso, era aquela coisa para conseguir voto e deu. Infelizmente é assim, né, Marcinho? Infelizmente é assim que as coisas funcionam. Mas ainda nós ficando nessa área, digamos assim, mais ligada às questões econômicas, com a história do pré-sal, parece-me que houve um arrefecimento do desenvolvimento de outros projetos de fontes alternativas de energia no país. Uhum. Né? Como esse que nós estamos falando. Como esse que nós estamos falando. E hoje o mundo vive uma situação completamente diferente daquela que nós tínhamos há alguns anos. Né? Primeiro que se chegou à conclusão, chegaram os especialistas, de que essas fontes de combustível fósseis, como o petróleo, não acabaram, não vão acabar como se dizia que acabariam e tal, né? Quer dizer, métodos, maneiras, tecnologias novas que permitem a descoberta de novas jazidas e a exploração delas. Claro, evidentemente, tem a questão dos custos. Né? Os países árabes, produtores de petróleo, os maiores, a Arábia Saudita e Emirados Árabes, que mais ou menos faziam o controle da OPEP, né? E aquela coisa de produzir mais ou menos, segurar a produção em função da questão do preço internacional, resolveram manter uma produção estável, independentemente das oscilações de preço no mercado internacional, porque se a conclusão dos especialistas é essa, se eles diminuem a produção, abrem brecha para o Irã, por exemplo, que é um adversário, abocanhar essa fatia do mercado que eles perderiam, né? Com isso, nós temos, pelo menos eu acho que em torno disso, o preço do barril de petróleo no mercado internacional em $50, que já foi 100. Esse valor já foi 100. Já foi 120. Né? Já foi isso, foi mais. E será que o pré-sal vai vingar? Será que nós vamos ter condições de tornar viável economicamente? Será que não vai ser mais barato tu importar do que produzir? Aí nós temos um problema, porque para o pré-sal ser Só para um esclarecimento final, assim. Quer dizer, como colabora para essa situação do mercado internacional, a produção norte-americana e canadense de óleo e gás a partir do xisto, né? A partir do xisto. Sem dúvida. O problema do pré-sal é que para ele ser viável economicamente, ele tem que ter um preço do barril de petróleo de pelo menos $60. Né? Se o preço estiver abaixo disso, o pré-sal não é viável. Hoje, o pré-sal não é viável. Claro, existe uma perspectiva de que o preço do petróleo suba para 70, 80 e fique nesse patamar. Esse preço atual de $49 o barril é artificial, segundo alguns analistas de mercado. E justamente em função disso é que realmente foi deixado de lado o projeto do pró-álcool, o projeto do etanol, o projeto do biodiesel, que também hoje em dia perdeu bastante da sua... Tem que ter cuidado também. Tem que ter cuidado porque pode gerar uma crise alimentar, inclusive. Né? E inclusive energia. Porque é poluir tanto quanto. Sim, é todo o processo. Exato. Então, e isso, obviamente, a política de fomento aos carros vem inclusive para justificar o pré-sal e assim sucessivamente. Não sei, então, se aquilo que deveria ser a nossa salvação não vai acabar sendo isso, o nosso. Digamos, se criou uma expectativa tão grande, se alardeou tanto um futuro próximo, essa coisa de que nós
que seria alguma coisa meio miraculosa, né? Que resolveria todos os nossos problemas do ponto de vista socioeconômico, mas daqui a pouco é um indicativo de que não é bem assim. Na verdade, não dá para cair nesses papos, porque a gente sabe como é que é de governo e de uma parcela da mídia com alguns interesses, né? De que seria a salvação da lavoura. De todo modo, eu acho que a análise do pessoal é muito interessante em termos estratégicos para o Brasil, sim. E eu digo, desconfio que não é à toa, que está um bombardeamento em cima da Petrobras recente. Uhum. E isso tem a ver, obviamente, com a tecnologia que a Petrobras desenvolveu para explorar esse tipo de petróleo. E é um petróleo que, enfim, claro, temos as oscilações econômicas, enfim, mas nós temos uma reserva petrolífica que não tínhamos ainda pensado, né? Até pouco tempo atrás. Uhum. Então, acho que nós temos vantagens. Não é a salvação da lavoura. Talvez tenha seus problemas. Obviamente, nós temos uma tecnologia também em desenvolvimento e talvez melhore para a extração do petróleo nessas regiões. Né? Mas o que é importante é que isso valorizou muito a Petrobras. Né? Então, eu desconfio muito com esses alardes que ocorrem, especialmente agora, né? Que estão dando notícia que a Petrobras está quebrando, a corrupção da Petrobras. Claro que existe corrupção, a gente sabe disso aí, né? Como estávamos conversando há muitos e muitos anos. Um bom troco. Mas, de qualquer modo, é uma das empresas que mais gerou lucro no mundo. Né? Teve agora um dado, no momento que revista internacional sobre economia foi, e que pelo sexto ano consecutivo tem atingido sempre recordes de produção de petróleo. Né? Salvo engano, ano passado era 2,7 milhões de barris por dia. Né? Algo absurdo. Né? Então, quer dizer, a Petrobras é uma empresa que tem a tecnologia, ou talvez aprimore ainda essa tecnologia, né? E a ideia do pré-sal sendo explorado, obviamente, por nós esse aspecto, eu acho que pode ser ainda muito positivo para o país. Pois é. Essas questões todas, eu acho que também a gente precisa refletir sobre elas. Assim como falei na questão do xisto nos Estados Unidos, também há debates candentes, né, a respeito, porque é uma produção poluidora. Claro, quer dizer, isso que eu digo. Diz que há regras muito rígidas quando nos Estados Unidos. Em novas tecnologias, a gente tem que pensar numa extração e numa utilização do petróleo menos poluidora. É. Assim como a questão do xisto. Né? Quer dizer, as regras lá são muito rígidas e as multas são pesadas. Portanto, as empresas parece que se comportam dentro dos limites estabelecidos pela lei. Né? Uhum. Mas assim, essa coisa, tu falaste na produção em 2,7 bilhões, é isso? Milhões por dia. Milhões por dia. Milhões por dia. Milhões por dia. É milhões, milhões. Essa produção de xisto nos Estados Unidos agregou a produção diária de mais 5, 6 milhões por dia, não é isso? Uma coisa não assim? Não saberia dizer. É por aí também. Mas essa observação... Mas assim, com essa coisa toda da poluição. E tomara que realmente eles tenham despertado lá para a necessidade, porque eles nunca foram muito preocupados com isso. Não, né? Questão ambiental não. Os Estados Unidos nunca assinou os tratados de ambientais internacionais. E a gente for ver agora, o último dado é que realmente, de fato, aquilo que era só catástrofe de ambientalista, né, futura, está acontecendo. Já se comprovou que no último ano de 2014 a Terra teve um aumento na sua temperatura média que não teve nos últimos 200 anos, né, desde a Revolução Industrial, se a gente for ver. E que, de fato, isso está afetando as alterações de mudança climática mesmo. Chuva, estio, terremoto aqui, superaquecimento. Então, quer dizer, isso tem que ser analisado. Para a produção de energia, esse é um fator fundamental. Voltando ao aspecto estratégico que o Marcinho tinha mencionado. Se for rapidíssimo. É rápido. Só para dizer que realmente a ideia de independência do Brasil em função do pré-sal é interessante, porque a gente não sabe o que vai acontecer no Oriente Médio nos próximos 6 meses, quanto mais nos próximos 5, 15 anos. Então, o pré-sal pode ser, sim, de uma forma ou de outra, uma boia. Seria uma reserva técnica, né? Qualquer coisa válido para o Brasil, estamos aqui. Bom, infelizmente, o tempo acabou. O Leandro já me sinalizou que não tem prorrogação. Uhum. Né? Que deu para a nossa bola. Então, agradecer aos nossos amigos telespectadores pela companhia. Agradecer ao Marcinho e ao Jorge que fizeram com a competência que lhes é característica, um ótimo programa, debatendo esse tema que não é tão simples quanto eles fizeram parecer que é. Né? Pareceu simples porque eles são competentes, são hábeis,
no manejo das palavras e, não, no, e no desenvolvimento das ideias, que é mais importante. Total. Não adianta só saber manejar as palavras mais ou menos, tem que traduzi-las de forma adequada para que o nosso telespectador que está lá do outro lado possa captá-las e entender o propósito do nosso programa, que é debater essas questões. Nós voltamos semana que vem com um novo programa. Está sendo amplamente debatida na sociedade hoje. Mas não com a dimensão que passou então. Estava falando de descriminalização ou legalização? Parte da população de Santa Maria não completou 8 anos de escola. Onde está incluído educação, segurança. É esse gancho que eu quero pegar. Por favor, professor. Visitar. Muito obrigado. A gente combinou antes.